Ah, amigos da Rádio Rio de Janeiro, sou Marcelo Gonzalez, apresentador do programa Falando de Arte, e hoje o papo aqui é para a gente falar de cinema. Qual que é a nossa ideia, minha gente? É explicar para vocês, tentar mais ou menos mostrar o meu humilde olhar sobre o cinema, para que vocês tenham aí uma inspiração e saibam o que de repente é interessante, ou pelo menos o que para mim me tocou. E eu não tenho como falar de cinema sem lembrar que quando eu tinha 14 anos, eu tive a oportunidade, lá no Rio Grande do Sul, de assinar uma coluna como crítico de cinema, quem dera, 15 anos de idade, né? De 14 para 15 anos, quando eu me vi, eu estava com essa oportunidade. Então, vamos tentar falar agora dentro desse viés do Espiritismo, que é uma doutrina consoladora, uma doutrina que nos alenta, que nos conforta e que nos deixa muito felizes. Eu me lembro de alguns filmes, eu não posso falar de muitos, né? Até porque não me lembro de muitos, então vou falar dos que eu lembro. Eu lembro muito das Mães de Chico, para aqueles que quiserem se emocionar, eu recomendo. É um filme bem interessante, um filme intimista, um filme que faz com que a gente tenha um pouco de acalanto e se sinta abraçado com esse quê de espiritualidade, de será que um dia eu vou receber um recado? Será que um dia aquele que partiu, que me deixou triste, ele vai estar aqui de novo, ele vai me mandar alguma mensagem? A gente sempre lembra, Espiritismo, Chico Xavier, então a gente não podia deixar de começar com esse filme, As Mães de Chico. Tem um outro filme também, esse já internacional, Os Outros, um filme mais antigo. Já tenho 40 e blau, né, gente? Então tem que falar de filme antigo também. Esse Os Outros, ele tem um viés, assim, uma questão mais misteriosa, uma coisa mais, assim, remetendo... Eu não vou dar spoiler do filme, apesar de ser um filme antigo. Mas aquela coisa mais... A gente vai se envolvendo, vai se envolvendo, vai se envolvendo. E o final do filme, gente, é fantástico. Porque ele mostra, sem dar spoiler, que nem sempre o ângulo de percepção da gente é aquele que a gente imagina, né? Os Outros, é um filme bem interessante. E tem dois filmes que eu não posso deixar de falar, tá? Um, não tem um viés, digamos, espírita, mas pelo próprio Wagner de Assis, diretor de Nosso Lar, que dirigiu esse filme, que é o A Menina Índigo. Eu posso te falar que ele é um filme espírita, ele é um filme espiritualista. E a nossa vida? A nossa vida é fincada no espiritismo ou a nossa vida é uma vida deixada e largada? A gente tem que pensar que tudo que a gente faz pensando na doutrina, a gente faz pensando em fazer o bem. Todos vocês que estão nos assistindo só fazem o bem, não é mesmo? Pelo menos a gente tenta. Então, se não é assim, eu posso deixar bem claro para vocês que esse filme, ele mostra com uma fotografia linda, um visual muito querido, umas tomadas de imagem, música. Ele foi todo tratado com um carinho de que a gente tivesse a certeza de que se a gente fizer coisas boas, se a gente tiver um bom pensamento, a gente sempre vai progredir. E, inevitavelmente, eu não posso fechar com outro. Sou fã de carteirinha de Wagner de Assis. Fã porque tudo que ele toca, na minha opinião, vira ouro. O cara é muito bom na simplicidade do trabalho que ele faz. E é o cara, autor de Nosso Lar, um filme que semana passada bateu aí mais de 40 países, 40 idiomas diferentes. Eu vi Renato Prieto, o autor, um dos atores, falando desse feito, digamos assim, de 40 idiomas. Eu vi o próprio Wagner de Assis, ele muito feliz também. E o que a gente tem no Nosso Lar? É a certeza de que se a gente fizer besteira, é cara na lama, gente. A gente vai estar acordado com carinha na lama, sendo chamado de suicida, e que se a gente não abrir o olho, se a gente não olhar para dentro de si mesmo e tentar melhorar e fazer uma reforma íntima, a gente não vai chegar a lugar nenhum. Então não tenham dúvida de que é um filme que mostra a realidade como ela é. E o mais importante para nós espíritas, que a verdadeira pátria é a pátria espiritual. Então agradeço a oportunidade de estar aqui, queria mandar um abraço a todos vocês, agradecer o convite da Rádio Rio de Janeiro e falar para vocês o seguinte: a verdadeira pátria é a pátria espiritual. Muito cinema para todo mundo, tamo junto.